A Radional é grande time, quando sai para jogar, leva muito torcedores, que é mesmo de abafar. Leva moça, leva velhos, leva crianças também, arrastando a multidão que a Radional sempre tem. A Radional é grande time, quando sai para jogar, leva muito torcedores, que é mesmo de abafar. Leva moças, leva velho, leva crianças também, arrastando a multidão que a Radional sempre tem. De frente leva Oliveira, arrastando a multidão, torcedores e jogadores, vamos vibrar com emoção. De frente leva Oliveira, arrastando a multidão, torcedores e jogadores, vamos vibrar com emoção.